Fala pessoal, tudo jóia? Corolla GR 2023. Esse carro vai receber um upgrade bacana no sistema de som, kit 2 vias mais os coaxiais da Audson, amplificador e subwoofer também da Audson. Esse amplificador tem 8 canais, nós vamos utilizar os 8 canais. Ele tem também um output, ele tem uma saída que vai comandar outro amplificador. Esse outro amplificador vai ficar responsável pelo subwoofer, kit 2 vias, mais os coaxiais, sistema ativo, começando aqui na parte frontal, porta fusível devidamente bem fixado, toda a fiação protegida, terminal específico. Para utilizar esse terminal, nós precisamos desse alicate específico. Dessa forma a gente evita solda nos terminais de alimentação. Fiação 21 milímetros, porta fusível extremamente bem fixado. Ao mesmo tempo nós conseguimos acesso de forma fácil caso seja necessário substituição do fusível. Aqui eu venho com essa capa, deixo tudo muito discreto. Fiação inteira na malha Tecflex. Vou mostrar alguns detalhes dessa instalação. Esse carro vai receber tratamento acústico nas 4 portas, tratamento com as mantas de borracha butírica. Aqui eu já tenho na parte frontal tratamento concluído. A gente consegue perceber a diferença com o simples toque na lataria do carro. A lata fica muito mais rígida. Nesse carro nós já fizemos o tratamento anti-ruído, todo o chicote protegido e espumado, médio já instalado, aro adaptador confeccionado em MDF. Esse aro utiliza os mesmos pontos de fixação do alto-falante original. Dessa forma nós não precisamos fazer nenhum tipo de furo na lataria do carro. Essa é a camada que foi utilizada aqui nessa folha externa, e na parte interna essa outra camada. Sistema 100% plug and play. Olha só que capricho, que instalação bacana, que serviço bonito. Realmente impressiona qualquer um que desmontar a porta. Confeccionamos um rack para acomodar os amplificadores que vão ficar aqui debaixo do banco do passageiro. Detalhes da instalação. Aqui eu tenho toda a fiação protegida. Eu não tenho nenhum ponto de fiação sem proteção. Quando eu não utilizo a malha Tecflex, nós utilizamos a fita Tesa. Fica com um acabamento bem bacana. Aqui na porta de trás, finalizando a instalação do coaxial. Alicate específico. Sistema 100% plug and play. Toda a fiação do carro preservada. Nenhum corte na fiação original. Nenhum conector danificado. Esse coaxial vem com esse crossover. Esse crossover nós não aconselhamos deixar na parte interna da porta. É bem comum esse crossover encharcar de água e apresentar alguns defeitos. Tratamento anti-ruído, todo o chicote protegido. Essa porta também ganhou o tratamento com as mantas de borracha butírica. Todo capricho, todo cuidado. Porta traseira do lado esquerdo. Nessa porta nós já finalizamos a instalação do coaxial. Nós já finalizamos todo o tratamento
acústico, tratamento anti-ruído, tratamento com as mantas e borracha butílica. Aqui eu tenho a fiação que vai até o amplificador. Essa fiação entra para dentro da porta, e aqui dentro da porta nós pegamos o sinal de áudio e devolvemos também um sinal já amplificado. Detalhes da instalação: toda a fiação protegida, toda a fiação travada. Quem desmonta o carro e não tem experiência fica na dúvida de qual é a fiação original. Porta do motorista ainda não foi desmontada. Aqui eu tenho o aro adaptador, o médio da Audson, Twitter, sistema plug and play. Nesse carro nós preservamos todo o chicote original. Aqui nesse chicote eu pego os sinais de áudio. Esses sinais vão para o amplificador. A gente pega todos os sinais nesse conector. Preservamos todo o chicote original. Nenhum conector cortado, nenhuma fiação danificada. Sistema 100% plug and play. Debaixo do banco do passageiro nós já temos os dois amplificadores instalados. Para fazer a fixação, confeccionamos uma base em MDF. Essa base tem velcro na parte inferior. Dessa forma nós não precisamos fazer nenhum tipo de furo no carpete original. O acabamento se assemelha bastante com o carpete do Corolla. Aqui eu tenho um bloco distribuidor. Esse é o cabo de alimentação que vem do porta-fusível da parte frontal, lá do cofre do motor, vem da bateria. Esse distribui para o Audiophonic e esse ponto vem para o Audson. Esse amplificador tem 8 canais. Nós vamos utilizar os 8 canais desse amplificador. Os canais 1 e 2 vão ficar responsáveis pelos tweeters. Canais 3 e 4 em bridge vão alimentar o médio da porta do lado esquerdo. 5 e 6 médio da porta do lado direito. E os canais 7 e 8 vão ficar responsáveis pelos coaxiais. Dessa forma nós utilizamos os 8 canais. Aqui eu tenho output. Esse output vai comandar esse amplificador que vai ficar responsável pelo subwoofer. Eu consigo colocar um pouco mais para dentro. O banco foi puxado todo para a parte frontal. Eu consigo recuar bastante e deixar tudo muito mais discreto. Aqui nós temos bastante espaço para acomodar os pés. Ficou bem discreto. Instalação bem bacana, toda a fiação protegida, fácil acesso. Caso necessite manutenção, a gente consegue fazer de forma fácil. Já fizemos a remoção de todo o chicote da porta. Tratamento acústico da parte interna já foi finalizado. Até nos locais mais escondidos nós temos a presença da manta. Agora o chicote vem sendo envolvido com a espuma. Então, na sequência a gente vem travando todo esse chicote. Tudo feito nos mínimos detalhes. Já iniciamos a montagem das portas e também a higienização da parte interna. Porta traseira na reta final da montagem. Porta aguardando montagem. Aqui debaixo do banco nós temos os amplificadores. Eles ficam bem escondidos. Quem entra no carro não percebe a existência dos 2 amplificadores debaixo do banco. Aqui no porta-malas nós já
temos a nossa caixa de fibra, subwoofer da Audson, 10 polegadas. Vou finalizar a fixação da caixa e também do subwoofer. Aqui no Corolla, para fazer a fixação da caixa, eu utilizo um sistema bem simples. Faço a fixação de um prisioneiro nessa estrutura lateral. Essa estrutura lateral vem com alguns furos. Aqui eu fiz a fixação desse prisioneiro. Esse prisioneiro vem para a parte frontal. É necessário fazer um cortezinho no carpete. Esse cortezinho é mínimo. No futuro, se o cliente quiser vender o carro, a gente consegue dar uma enganada legal e fica praticamente imperceptível. Dessa forma a gente consegue retirar e colocar a caixa sem ficar fazendo uma variedade de furos na estrutura da caixa e também na lataria do carro. A gente aproveita um ponto já existente. Se outra pessoa precisar fazer manutenção, consegue sim fazer a retirada da lanterna, consegue retirar a caixa e colocar a caixa sem muita dificuldade. Crossover do kit 2 vias. O cliente ele já tinha esse kit da Audson. Nós não fizemos a instalação do crossover, sistema ativo nesse carro. O cliente adquiriu todos os outros equipamentos com a gente. Aqui eu tenho mais um carro que eu vou postar vídeo na sequência. Setupzinho full Audson. Os equipamentos da Audson aqui com a gente, pessoal, a gente consegue fazer até em 10 vezes, beleza? Todos os equipamentos da linha Audson em até 10 vezes. Esse carro vai ficar bem legal e eu já posto o vídeo dele na sequência. Spoilerzinho da instalação. E bora finalizar o Corolla. Já finalizamos a fixação da caixa. Ficou extremamente bem fixada na passagem da fiação e também no conjunto de arruela e porca. Nós aplicamos essa cola. Dessa forma a gente evita qualquer possibilidade de vazamento de ar. Os terminais nas conexões do alto-falante, identificação de polaridade, bobina dupla de 4 ohms, ligação em paralelo. A fiação ficou bem discreta, escondidinha. Agora eu vou fazer a fixação do subwoofer. Já iniciamos as configurações do processador. Aqui nós temos os canais 1 e 2 responsáveis pelos tweeters na parte superior do painel. Os canais 3 e 4, 5 e 6. Aqui nós temos 2 bridge. Cada bridge alimenta um médio. Canal 7 e canal 8 ficam responsáveis pelos coaxiais. E o canal 9, um output que comanda o outro amplificador, que ficou responsável pelo subwoofer. Eu fiz a instalação do potenciômetro do subwoofer, na verdade potenciômetro do amplificador mono que alimenta o subwoofer, bem nessa região. Fácil acesso. Dessa forma o cliente consegue aumentar e diminuir a intensidade do subwoofer de forma bem rápida. Tem uma música com um pouco mais de grave, que é um pouco mais de empolgação, consegue fazer isso de forma bem rápida. O grave vem gostoso, preenche toda a cabine, ficou bem gostoso de escutar. Sistema equilibrado, todos os equipamentos praticamente da mesma marca, com exceção do amplificador que alimenta o subwoofer. E ficou bem legal, pessoal. Som dinâmico, gostoso, agradável. E qualquer equipamento da Audson aqui na loja 10 vezes, beleza? Precisou de equipamento da Audson, quer dar aquela parcelada 10 vezes aqui na loja. Nessa configuração a gente percebe que falta um pouco de potência para as portas traseiras. Os coaxiais poderiam sim receber um pouco mais de potência. Esse amplificador não é da linha Forza, a linha Forza é um pouco mais forte, mas foi a forma inteligente para fazer esse kit 2 vias tocar forte aqui na parte frontal. 6 canais responsáveis pelo kit 2 vias e 2 canais para os coaxiais.
O amplificador é bem compacto. A gente conseguiu fazer uma instalação bem bacana. Fica extremamente discreto, debaixo do banco. E o carro toca muito. Corolla GR finalizado. Vídeo simples dessa vez. Mostrei alguns detalhes da nossa instalação que tem garantia permanente. Esse carro nós não fizemos nenhum corte na fiação original. Todo o chicote foi preservado. No futuro, se o cliente quiser fazer a remoção desse sistema e voltar todos os alto-falantes originais, consegue fazer de forma simples, fácil e não vai encontrar nenhum fio descascado, nenhum conector danificado. Garantia de instalação permanente. Dúvidas, curiosidades, orçamento, pode me chamar aqui no YouTube ou corre lá no Instagram. Beleza, pessoal? Mais um finalizado, mais um cliente feliz. Carro tocando muito, ficou bem legal de escutar. Aqui eu ainda tenho a plataforma aberta, mas já finalizei todos os ajustes e é isso. Bora pro próximo. Forte abraço.